sabe, irmão, tá gravando. Pessoal, então a galera do encontro tá aqui, ó. Tá a galera do encontro aqui, nós vamos sair agora, vamos fazer o sorteio do capacete da JP Motos, da pizza da pizzaria Softela e dos dois marmitex do Peppers e da Pink Sapatilha. Pessoal, vamos sortear então aqui, ó. Chega aí, vamos sortear. Rafael, você preencheu, né? Preencheu? Então, beleza. Vai lá, Belinha, tira aí. Vamos ver quem vai ganhar a Marmitex do Peppers, tá? A Marmitex do Peppers. Vai, Belinha, pega um papelzinho. Um só. Dá pra tia. Aí, o ganhador do Marmitex do Peppers. Não vale. Nossa, você ganhou o Marmitex do Peppers. Ganhou o Marmitex do Peppers. A filha dele tirou, sorteou o próprio pai. Vê se pode o negócio desse, Belinha, não. Não, volta lá. Aí, o Marmitex do Pepe, quem ganhou foi o João Paulo Limão. Outro Marmitex do Pepe, hein? Vai, Belinha. José Márcio. Aí, ganhou o Marmitex do Pepe, irmão. Falou? Parabéns aí. É nóis. A pizza da Softela é a melhor pizza de Poços de Caldas, hein? Caio Felipe. Aí, irmão, eu criei da Softela já. Eu vou te dar já o... Vou te dar o vale já assinado pelo dono lá. O dia que você quiser pegar, é. Aí, uma sapatilha da Pink Sapatilha. Érica. Você é a mãe do rapaz lá? Do Maicon? É ela? Érica, tá aqui não, Érica? Aí, pessoal, agora é o capacete, hein? É meu. Agora é o capacete, hein? Vai, um só. Caroline, ganhou o capacete. Parabéns aí, ganhou o capacete. Então é isso aí, pessoal, vambora então. Ô, Jefinho, pô, chegou atrasado, caralho. Mas vamos lá, nós vamos por Pinhal, beleza? Então vamos lá, pessoal, vamos lá. Estamos saindo de rolê aí com a galera, tá o Alex aqui na... Na garupa, tiozão. Olha, cuidado com essa porta aí, tio. O pessoal ficou no farol lá. Esse escape é do tiozão. É, o KLE. É, olha lá, o KLE 621. Vai, tiozão. Olha o Marcelo da caranada amarela, tiozão. É, gente boa, tio. E aí, Alex, tá de boa aí?
passou. Agora nós estamos indo para Águas da Prata, tiozão. Aí o pessoal do rolê aí, ó. É, tiozão. Galerinha aí do rolê, tio. A Michelle tá ali no carro ali atrás. A Michelle é o carro de apoio. O Sérgio Reis veio de Nova Resende, coitado. Ele quebrou. Deixou cair o capacete no chão, quebrou a viseira, ficou com medo de dar alguma coisa. O Rafael aí. Thiago, pega muito a moto, Thiago, tiozão. É nóis, tiozão. Marcelão aí, gente boa aí, ó. Marcelo aí, ó. Com a Twister, Twister carenada, tiozão. É nóis. E o Leloco, tiozão. Ele é aqui da cidade, o tiozão aí. Marcar mais rolê desse, tio. Da hora, né? Tá, aí você chama mais gente. Nós combina antes. Ah, rapaz. Ó, Marcelo. Vai, Marcelo, tiozão. Ó, Thiago. Vai ver a linjinha branca do Thiago, tiozão. Ah, o Arthur é louco. João Paulo. Ó, o Caio. Jefinho. É, tiozão, a galerinha do rolê aí, tio. Fabiano. É, tiozão, essa galerinha é firmeza aí. Os que não puderam vir, mas queriam estar aqui. Eu entendo, né, meu? Mas, meu, muito obrigado a todos que compareceram aí, tiozão. Agora vamos parar em Águas da Prata pra gente tomar aquela aguinha de coco, tiozão. Chupar um sorvete. É, galerinha firmeza aí. Participou do rolê aí. Jefinho, Caio, Thiago. O outro Thiago, o Thiago da R3, o Thiago da Ninjinha Branca. Jefinho, tá de 500, Leloco. Fabiano, João Paulo. Tudo gente boa, o Peter. Marcelo, de Bandeira do Sul. Marcelo e o Léo. Chegando um aí, quem que é? É o Brenner, é o Brenner. Olha ele aí, o Brenner é a esposa dele. É nóis, tiozão. O Alex, a esposa dele. A Michelle, minha esposa, né, meu? Todo mundo compareceu aí. O pessoal parou aqui pra abastecer. Tá o Everton aí também, ó. Moto filmador também, mano. Precisa abastecer? Ah, tá aqui. Vambora. É, almoçamos e tal, agora subimos até Águas da Prata, vamos tomar água de coco aqui, um sorvetinho. Ah, tiozão, tem que parar aqui. I must be one.
todo mundo. Sai, sai. Sai pra lá, tiozão. Sai todo mundo. Dá espaço que os motoca tá passando, tiozão. Olha o Jeffinho. É, tiozão, GS500 R3 e o caramba, tiozão. Lá, Rafael. É, tiozão. Esse foi o rolezão aí, tiozão. Olha aí o encontro dos motofilmadores aí, motociclistas, amigos e inscritos. É nóis, tiozão. A curva, tiozão. Vai ver. Os meninos vão de curva, tá ali, tiozão. Olha. Vai perder a curva, tiozão. Essa aí é preparada para dar pau e fez, hein? É nóis, tiozão. Obrigado aí pela presença aí no rolê, é nóis. Ei, tiozão. Tá de brincadeira, hein, tiozão. Tá roubado, tá roubado. Thiago aí, é nóis. Thiago da Ninjinha Branca, tiozão. Apoiando nós no rolê, tiozão. Chegou aqui em cima. Os caras dando pau em Hornet. Hã? Ali no posto ali, o menino tá abastecendo, nós para lá. É nóis. Até o próximo rolê, é nóis. Vamos marcar o próximo. Prazer, viu? Eu vou subir pra casa lá, Marcelão. Eu vou subir pra cá. Valeu, vou. Valeu. Nós vamos trocando ideia no grupo. Beleza? Falou, Fabiano. Obrigado, hein? Nós vamos conversando no Whats lá, viu? Obrigado, viu? Valeu, de coração. É nóis. Eu vou postar as fotos, os vídeos no Face lá, viu? Mas nós vamos conversando. Obrigado por ter vindo, Marcelo. Foi um prazer, viu? Ô, João, foi um prazer. Eu vou subir aqui. Foi um prazer. Nós vamos trocando ideia lá no grupo. Não, vamos trocando ideia, tá bom? Foi um prazer mesmo, viu, cara? Aí nós vamos marcar o próximo aí, pra nós ver. Vamos marcar com antecedência. Isso, beleza. Tudo de bom pra você, viu? Falou, João.